Em um mundo branco, se opor é questão de coragem. Qual é? A macaca veio defender a sua espécie? Mano, essa aqui não você, eu prefiro mil vezes ser uma macaca. Cala sua boca, você quer levar as coisas de cesar. Cara, a gente não quer mais nada do que direito. Não só de existir, mas de viver.